um fazer a luta. É, quando você quiser, não faz, é para a rosca, é para. Agora. Não, mas antes de você ver esse grilo, vamos um pouquinho, matou. Agora. Agora os caras poderiam continuar. Você já tem que olhar, você está passando o jovem de braço. Ah, se o senhor está enroscado, para.